Cadê? Cadê Dudu? Achou! Aí eu. Cadê? Dudu? Achou! Tu tá na água? Cadê a água? Eita, Ela Dudu tá quer na... cair. Eita, Dudu. Ela vai cair. Eita, Dudu tá na... Cadê tu? Cadê? 1, 2, 3 e... Ai. Achou! Quem é? Achou, Dudu? É eu? Eu? 1, 2, 3 e... Achou! Tu tá na água? Cadê a água? Vai cair. Eita, tu vai se molhar. Eita, cadê tu? Achou! Tu tá na água. Meu Deus, quanta água. Cadê? Tira a chupeta. Cadê? Achou! Achou, Pepe! Achou, Dudu!